Como um sussurro na escuridão, a Covid-19 chegou, agressiva e destruidora. Com ela, todo o mundo mudou. Uma epidemia que matou milhões de pessoas, destroçando famílias, colapsando toda a rede de saúde mundial e mudando costumes. Por trás de cada luto incompleto, existem histórias de médicos, enfermeiros, cientistas e sobreviventes. São histórias que não devem ser esquecidas no momento mais trágico do mundo, pois eles são as vozes da pandemia.